Reaberta a sessão, passamos à ordem do dia. Vou fazer uma inversão de pauta. Pedidos de informação. Pedido de informação 735, autor deputado Márcio Machado. Solicitando ao chefe da Casa Civil e ao secretário de Estado da Segurança Pública informações acerca da Lei 16.852, de 17 de dezembro de 2015. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, mas antes vamos ouvir as sábias palavras do nobre deputado Márcio Machado. Obrigado, presidente. Sempre muito elegante, muito gentil aí. Eu fico muito obrigado. Cumprimento a Vossa Excelência, os demais colegas. Esse pedido de informação se faz necessário. A Assembleia aprovou, deputado Nazareno Martins, um projeto de lei que fala sobre as pessoas desaparecidas. Só que até agora não foi regulamentado esse projeto de lei. Então, nós precisamos que o governo do Estado regulamente, para que a gente possa ter mais poder para encontrar as pessoas desaparecidas. Eu vi relatos altamente impactantes de mães que não sabem para onde seus filhos foram. O que acontece? O filho foi para a escola e não voltou mais. A mãe entra num estado altamente depressivo, de destruição do ser dela. E o que acontece? Ela fica sempre buscando que o filho retorne à casa. E o que aconteceu? E eu, buscando mais informações sobre a matéria, eu percebi que existe muito tráfico de pessoas para questões sexuais, fora do país, e para retirar órgãos das pessoas. Então, nós precisamos ter uma política efetiva para que uma mãe e um pai possam ter de volta o seu filho. O fruto mais bendito de uma família é o filho. E, de repente, nós aprovamos uma lei importante e o governo está omisso. O governo virou as costas para um tema tão sensível, que é o desaparecimento de uma pessoa, que nós precisamos, sim, que o Estado de Santa Catarina se faça valer esse direito aprovado por essa casa, aprovado pelos deputados. E, por isso, eu peço a vênia dos nobres colegas para que possamos encaminhar esse pedido de informação ao governo. Obrigado. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Pedido de informação 736, autor deputado Sargento Lima, solicitando ao secretário de Estado da Saúde informações acerca da gestão do Hospital Celso Ramos, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moções. Moção 1036, autor deputado Nazareno Martins, cumprimentando o policial militar soldado Douglas Marqueles pela atuação em defesa de um cidadão que estava sendo agredido por três homens após um acidente de trânsito no município de Palhoça. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Moção 1037, autor deputado Nilson Berlanda, apelando ao superintendente regional do DENIT em Santa Catarina pela instalação de lombada eletrônica na BR-282, no trevo de acesso ao município de Urubici. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1038, autor deputado Valdir Cobalcini, apelando ao Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento e ao Ministério da Economia que seja aberta uma linha de crédito específica de retenção de matrizes para os produtores independentes. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Moção 1039, autor deputado Sargento Lima, cumprimentando a juíza federal Janaína Cassol Machado pelos serviços prestados relativos à Operação Alcatraz e seus desdobramentos. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Moção 1040, autor deputado Jair Mioto, cumprimentando a Igreja do Evangelho Quadrangular de Biguaçu pelos 37 anos de fundação. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram.
Aprovado por unanimidade. Moção 1041, autor deputado Padre Pedro Valdecer, apelando ao governador do Estado que realize a operação tapa-buraco na SC 154 entre os municípios de Ponte, Cerrada e Passos Maia, em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1042, autor deputado João Amin, cumprimentando o Avaí Futebol Clube pelo acesso à Série A do Campeonato Brasileiro. Em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1043, autor deputado Nilson Berlanda, cumprimentando o prefeito Paulo Deitos, de Peritiba, pelo primeiro lugar na etapa estadual do Prêmio Bande Cidades Excelentes, entre os municípios com até 30 mil habitantes, em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1044, autor deputado Ismael dos Santos, cumprimentando o soldado da Polícia Militar Daniel Silvério, pelo ato de bravura em que salvou a vida de uma criança de 2 anos que se encontrava engasgada com leite, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1045, autor deputado Jessé Lopes, cumprimentando os policiais militares, soldado Matiello, soldado Moraes e soldado Sérgio, pela atuação em ocorrência de sequestro relâmpago no centro da capital, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1046, autor deputado Ricardo Alba, apelando ao governador do Estado que promova a reposição das perdas inflacionárias no salário dos servidores públicos da UDESC, nos percentuais aprovados pelo Conselho Universitário da instituição, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1047, autor deputado Nazareno Martins, cumprimentando o Avaí Futebol Clube pela conquista do acesso à Série A do Campeonato Brasileiro, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1048, autor deputado Padre Pedro Baldeceira, apelando ao governador de Estado que instale uma lombada na SC 350 entre os municípios de Santa Cecília e Lebon Regis, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1049, autor deputada Ada Faraco de Luca, cumprimentando a Ordem dos Advogados do Brasil, seccional de Santa Catarina, pela nova diretoria eleita, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1050, autor deputado Mauro de Nadal, cumprimentando a senhora Cláudia Prudêncio por ter sido eleita a primeira mulher presidente da Ordem dos Advogados de Santa Catarina, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1051, autor deputado Coronel Mocelin, cumprimentando a Associação dos Pacientes Renais de Santa Catarina pelos serviços prestados a todas as pessoas que sofrem com a doença renal, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1052, autor deputado Coronel Mocelin, cumprimentando a Polícia Militar de Santa Catarina pelos serviços prestados, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1053, autor deputado Coronel Mocelin, cumprimentando o Corpo de Bombeiro Militar do Estado de Santa Catarina pelos serviços prestados, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1054, autor deputado Coronel Mocelin, cumprimentando a Polícia Rodoviária Federal de Santa Catarina pelos serviços prestados, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1055, autor deputado Coronel Mocelin, cumprimentando a Polícia Federal em Santa Catarina pelos excelentes serviços prestados, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1056, autor deputado Márcio Machado, manifestando ao presidente da Câmara dos Deputados repúdio à aprovação de um conjunto de leis apresentadas por diversos parlamentares que almejam permitir a caça de animais silvestres brasileiros, em especial o PL 6.268 de 2016, em discussão. Para discutir a matéria, com a palavra o autor deputado Márcio Machado. Obrigado, presidente. Peço aos nobres colegas que nos ajudem nesse projeto, nessa moção, na realidade,
contra um projeto que quer matar animais silvestres. O que está acontecendo? Eles estão matando um monte de animais silvestres, estão matando o leão baio, estão matando a onça pintada. Aconteceu muito agora com a internet, o pessoal mata, fica ali como se fosse um troféu, ele vai para a delegacia e já sai. Por quê? Porque é pena que afiançável, dá lá R$500 e matou um animal. E daqui a um pouco as nossas gerações só vão entender que existe um animal silvestre pela internet. Então, um projeto altamente destruidor, um projeto totalmente fora de contexto, fora de entendimento da vida. Poxa vida, os animais, eu vi uma frase que nós não merecemos animais pela sua grandeza. E, poxa vida, cada vez eu acredito mais nisso, não todos nós, né, mas uma parte que destrói, que aniquila realmente o ser humano do lado escuro da sua ação, ele, de fato, não merece os animais. Então, eu peço a vênia dos nobres colegas para que a gente possa aprovar a moção. Obrigado. Não havendo mais quem queira discutir, em votação, deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1057, autor deputado Márcio Machado, cumprimentando o cabo Edmar Luiz da Silva e o cão Thor, pelos serviços prestados ao canil setorial de Xanxerê e às corporações policiais estaduais. Em discussão, para discutir com a palavra o autor deputado Márcio Machado. Obrigado, presidente. Nós aprovamos uma moção apenas na semana passada, retrasada, só para o cabo Edmar. E aí eu coloquei também o cão Thor, que é campeão em várias modalidades. E agora eu soube por terceiros que o cabo Edmar, depois que recebeu a moção legislativa entregue pela minha pessoa, ele foi retirado do canil. É só um policial que cuida do cão Thor e do filho do cão Thor, e foi retirado do canil. Essa foi a punição de ele receber uma moção legislativa. Sabe, então eu estou muito chateado. Eu falei já no horário do partido sobre isso, é algo realmente fora do contexto. Poxa vida, o cabo Edmar ministra palestras em Santa Catarina, ministra cursos no Rio Grande do Sul, no Paraná, foi para a Argentina, sabe? E, de repente, ele ganha uma moção legislativa pela grandeza do trabalho dele, que eu conheci na internet, e as protetoras também me enviaram o que ele faz lá na PAI, o que ele faz com as pessoas que estão em tratamento contra as drogas, sabe que o animal ele humaniza. E hoje, infelizmente, ele foi retirado do canil. Ele cuida do cão Thor há 8 anos. Desde que o cão Thor nasceu, filhotinho, ele cuida, ele adestra, passou por momentos ruins, salvou muitas vidas. O cão Thor ajudou no combate contra as drogas. Ele tem 7 modalidades de campeão, e mais 2 que não são registradas. Ele é um cão extraordinário. E o que aconteceu, presidente? Em Xanxerê, eu quero aqui deixar o meu repúdio ao comando, que retirou o cabo Thor, o cabo Edmar, por quê? Porque eu apresentei uma moção, eu não consigo acreditar nisso. Poxa vida, o presidente da corporação foi retirar o cabo do trabalho dele, com o cãozinho. Poxa vida, o binômio entre o homem e o animal, que tornou um só, que está contribuindo para a sociedade, foi retirado, deputado Moacir. Por quê? Eu não sei por quê. E eu não acredito que foi a minha moção que fez isso, porque está perseguindo. Está perseguindo a casa, não é só o Márcio Machado, não, porque eu represento a casa como um todo. Então, eu peço a aprovação dessa moção, que inclui o cão Thor, porque eu vou fazer uma placa, aquela placa bonita para encaminhar lá para ele, mas hoje ele... Eu entrei em contato com ele e chorou. Um homem chorar, isso é muito grande. E ele chorou porque ele não vai poder mais tratar os animais lá em Xanxerê, no canil. Obrigado. Não havendo mais quem queira discutir, em votação, deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1058, autor deputado Márcio Machado, cumprimentando o músico Ricardo Berga pela conquista do troféu José Mendes, prêmio Vitor Matheus Teixeira 2021. É em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Presidente, questão de ordem. Questão de ordem, deputado. Visualmente aí o plenário já está com quórum, né? Nós temos 3 vetos. Estamos indo para o final já das moções.
Moção 1059, autor deputado Jessé Lopes, cumprimentando o atleta Bernardo Graff por ter participado do evento da abertura do RFA Fang. Em discussão. Não havendo quem queira discutir. Presidente. Para discutir com a palavra o deputado Jessé Lopes. São duas moções. Eu queria mencionar aqui a importância. Eu sou do tempo em que eu treinava jiu-jitsu, MMA, do tempo em que era marginalizado esse esporte. Eu quase era proibido pelo meu pai de poder treinar, devido àquela época as pessoas fazerem o mau uso do esporte. E hoje poder acompanhar toda a evolução do jiu-jitsu, do MMA, de quanto do que ela se tornou para a sociedade em questões de saúde, em questões de disciplina, em questões de respeito, em questões, enfim, tudo que a pessoa precisa para ser uma boa pessoa, a gente encontra no esporte, a honra, enfim. E ver também que hoje, mesmo no MMA, a gente pode ver trabalhos como o do professor Rangel Farias, que promoveu um evento de MMA, que é o RFA Fight, e oportunizar para que o lutador autista, Bernardo Graff, pudesse fazer uma apresentação, fazer uma luta de exibição, e fez uma excelente luta, muito bacana, inclusive tem vídeos, em uma outra oportunidade vou estar passando aqui. Então essa moção, para as pessoas terem consciência, hoje em dia, tanto se vitimiza setores, coisas ideológicas, e muitas vezes a gente fala em inclusões de pessoas e grupos que não necessitam dessa atenção e esquecem das verdadeiras inclusões, daquelas que nos enchem de orgulho, como é o caso do autista Bernardo, que teve a oportunidade de fazer uma grande luta e exibição, e que essa moção e que esse exemplo dado também pelo professor Rangel, ela seja comum daqui para frente, e que possa oportunizar e que desta forma incentive os autistas a fazerem um esporte e poderem desta forma, como o Bernardo, encontrar alguma coisa que os motive mais ainda no seu dia a dia. Então, parabéns, Bernardo, pelo excelente trabalho, professor, e que Deus os abençoe e continue nessa luta. Obrigado, presidente. Não havendo mais quem queira discutir em votação, deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Só quero discutir a moção, só parabenizando o atleta Bernardo. Atleta Bernardo, que é um atleta autista, filho da Cíntia Graff, e quero parabenizar a Cíntia também pelo trabalho maravilhoso que ela fez e faz com o seu filho. E muitas vezes, talvez, ela não se dê conta que esse trabalho é um trabalho que acaba motivando outros pais, outras mães, a colocarem seus filhos no caminho do esporte, tornando-se uma ferramenta de transformação social, como eu sempre defendi. Então, parabéns ao Bernardo, o Bernardo que é atleta de MMA, fez a primeira luta de MMA do Brasil com o atleta, com o Lioto, atleta catarinense, que foi do UFC. Dizer o seguinte, Cíntia, parabéns. A Cíntia está aqui presente com o Bernardo. Parabéns pela dedicação e por encorajar tantos pais e tantas mães em Santa Catarina a seguirem na mesma linha. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Esta presidência atende requerimento do deputado João Amin e vamos passar à votação dos vetos. Tendo em vista que nós temos mais 12 moções ainda para apreciar no dia de hoje, eu achei que eram só uma folhinha. Votação da redação final do projeto de lei 309.8/2020, autor deputado Ismael dos Santos, estabelece a reserva de vagas para mulheres em situação de vulnerabilidade econômica decorrente de violência doméstica e familiar nos editais de licitação que visem a contratação de empresas para a prestação de serviços continuados e terceirizados no âmbito da administração pública estadual direta, autárquica e fundacional. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de lei 404.6/2021. Autor Mesa dispõe sobre a concessão e a manutenção do título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra.
Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de lei 405.7/2021, autor mesa. Consolida os atos normativos que concede o título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de decreto legislativo 6.9/2021. Autor comissão especial, aprova a indicação do nome do senhor João Carlos Grando para o cargo de presidente da Agência de Regulação de Serviços Públicos de Santa Catarina, a RESC. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de decreto legislativo PDL 7.0/2021, autor comissão especial. Aprova a indicação do nome do senhor Silvio César dos Santos Rosa para o cargo de diretor de gás e transporte da Agência de Regulação de Serviços Públicos de Santa Catarina, Aresc. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único da mensagem de veto 640/2021, autor Governo do Estado. Veto parcial ao PL 9/2020, de autoria do deputado Bruno Souza, que regulamenta, em âmbito estadual, o artigo 3º, parágrafo 1º, inciso 3º, da Lei Federal 13.874/2019, para classificar atividade de baixo risco e adota outras providências. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça é pela rejeição do veto. Relator, deputado João Amin. Em discussão. Presidente. Para discutir com a palavra o autor do projeto, deputado Bruno Souza. Eu gostaria de pedir a todos os colegas pela a rejeição do veto, conforme o parecer da Constituição e Justiça, já que realmente o que foi vetado pelo Executivo Estadual foi o artigo 6º, que não traz nenhum prejuízo ao governo estadual, não afeta em nada o governo. Pelo contrário, nós estamos aqui só trazendo um dispositivo conforme já preconiza a lei federal. Então, a Comissão de Justiça bem se posicionou pela rejeição do veto, e eu peço aos colegas, se puderem, por favor, ajudar a rejeitar esse veto, porque realmente não há muito motivo para manter esse veto. Eu não entendi, na verdade, eu não entendi porque a Procuradoria acabou vetando esse artigo, mas, enfim, então eu peço, se possível, a rejeição do veto, agradeço. Não havendo mais quem queira discutir em votação, peço assessoria que abra o painel. Presidente. Para encaminhamento de voto, com a palavra o deputado José Milton Schaefer. Encaminhamento de voto, o governo segue a orientação do autor do projeto, pede voto 1. Eu entendi que o governo está recomendando a rejeição do veto, é isso? O governo está recomendando a rejeição do veto. Ele errou. Se é para rejeitar o... presidente, não te mete, presidente. É a aprovação do veto, não é? Ô, presidente, me dá uma orientação aí. Orienta porque ficou confuso. O presidente, ele foi rejeitado, presidente. Tava indo nós bem, temos presidente. Votando o voto da CCJ, então. Quem vota 1 mantém o veto, quem vota 2 rejeita o veto. Então, um, voto 1, né? Voto 1, mantém o veto. Mantém o veto. Não, 2, rejeita o veto, isso. Ana. Quem vota 1, mantém o veto. Quem vota 2, rejeita o veto. Senhor presidente, eu peço uma questão de ordem, porque o parecer da CJ foi pela rejeição do veto. Mas nós não estamos votando o parecer da CCJ, nós estamos votando só o veto. Ok. Então, não é o parecer da CCJ. Então, por favor, eu peço para rejeitar. É recomendação ao plenário. Senhor presidente, deputada Ana, para orientar, voto 2, por favor. Obrigada. Já orientamos, é voto 1. Voto 1, mantém o veto. Concorda com o veto do governo? O próprio Bruno concordou com o voto do governo. O veto do governo. Não, pô, não faça isso. Não foi isso, falou? Não foi isso. Não, questão de ordem, presidente. Agora até para restituir. Para encaminhamento de voto, com a palavra o deputado Bruno Souza. Agora, a maior parte já votou, né? Mas o que nós estamos pedindo é o voto conforme o relator da matéria na CJ, rejeição do veto. Novamente, sim, isso aqui foi uma coisa que eu fiquei sem entender por que o governo vetou isso aqui. Parece que, enfim, quer, às vezes, fazer algo para mostrar que está fazendo, eu acho, porque não tem motivo nenhum aqui, é um veto inócuo aqui. Mas, enfim, peço, se possível, então, voto 2, né? Senhor presidente, apenas se perguntar, o líder do governo já justificou o motivo do veto? Já justificou e eu perdi, é isso?
Encaminhamento de voto, já, o líder do governo fez. Já, e o líder do governo encaminha voto 1, aprovação ao veto. Consulto, senhores deputados, senhoras deputadas, se todos exercerem seu direito de voto. Cerrada a votação, qual é o resultado? 20 votos sim, 6 votos não, está mantido o veto. Discussão e votação em turno único da mensagem de veto 826-2021, autor Governo do Estado. Veto parcial ao PL 219-2021, de autoria do deputado Milton Obos, que isenta o imposto sobre operação relativa à circulação de mercadorias e sobre a prestação de serviço de transporte interestadual, intermunicipal e de comunicação, ICMS, nas operações com medicamentos relacionados no kit intubação para enfrentamento da pandemia causada pelo coronavírus. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça pela manutenção do veto. Relator, deputado Fabiano da Luz, em discussão. Presidente. Com a palavra, o líder de governo, deputado José Milton Schaefer. O veto, presidente, ele é um veto parcial apenas em dois artigos, o artigo 1º e o artigo 6º. O governo concorda com o projeto, com a isenção sobre os produtos do kit intubação, mas no artigo 1º e no artigo 6º, o projeto ele estende a isenção para outras operações com esse produto, o que depende daí de autorização do CONFAS, Conselho Nacional dos Secretários de Fazenda, que engloba aí todos os governos estaduais, para poder a sua aprovação, o que torna o artigo 6º inconstitucional, tá? Porque daí ele estende para outras operações. Então, o governo está vetando apenas o artigo 1º e o 6º, e eu peço, do mesmo relatório que saiu na Comissão de Constituição e Justiça, inclusive a aprovação do veto, peço também a aprovação do veto, voto 1. Não havendo mais quem queira discutir em votação, peço assessoria que abra o painel para que os senhores e senhoras deputados possam exercer seu direito de voto. Deputada Ana Campagnolo. Não. Consulto, senhores deputados, senhoras deputadas, se todos exercerem seu direito de voto. Deputada Ana Campagnolo vem acelerada lá da sala de imprensa. Vamos aguardar um minuto. Desculpa, senhor presidente. Encerrada a votação, qual é o resultado? 22 votos sim, 4 votos não, nenhuma abstenção, está mantido o veto. Discussão e votação em turno único da mensagem de veto 837-2021, autor Governo do Estado. Veto parcial ao PL 331-2020, de autoria do deputado Ivan Nats, que cria regras para a definição de municípios de interesse turístico e adota outras providências. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça pela manutenção do veto. Relator, deputado Maurício Scudillar, que é em discussão. Senhor presidente. Com a palavra, autor do projeto, deputado Ivan Nats. Muito obrigado. Senhores deputados, senhoras deputadas, efetivamente, observando as razões apresentadas pela Procuradoria da Casa Civil, eu entendo que a manutenção do veto deve ser acompanhada, senhor presidente. É isso.
Não havendo mais quem queira discutir. A verdade é que o deputado Ivanassi está concordando com o governo. Eu ouvi isso. Que legal. Quando o governo acerta, eu concordo. Que bom que Vossa Excelência concorda. Não havendo mais quem queira discutir em votação. Para encaminhamento de voto, com a palavra o deputado José Milton Schaefer, na sequência, deputada Paulinha. Em comum acordo com o deputado Ivan Nates, queremos encaminhar voto 1. Em votação, peço à assessoria que abra o painel para que os senhores e senhoras deputados possam exercer seu direito de voto. De aniversário hoje, Zé Milton. Você não? Hã? Consulto, senhoras e senhores deputados, se todos exercerem seu direito de voto. Cerrada a votação, qual é o resultado? 22 votos sim, nenhuma abstenção. Está mantido o veto. Presidente, meu voto é 1, tá? Já foi encerrada a votação, deputada. Senhor presidente. Senhores líderes. Desculpa. Nós temos vários projetos esta pauta e na intenção de que a gente possa fazer com que esses projetos sejam votados, basicamente na sua totalidade, nós precisamos da concordância dos senhores líderes para que possamos apreciar alguns na tarde de hoje. Vou citar a identificação deles, projeto de resolução 8.9 de 2021, projeto de lei 355.3 de 2021, doação de imóvel, projeto de lei 353 de 2021, doação de imóvel, projeto de lei 354.2 de 2021, doação de imóvel, projeto de lei 351 de 2021, cessão de uso de imóvel, projeto de lei 326.9 de 2021, doação de imóvel. Projeto de lei 334.9 de 2020, do deputado Carlos Humberto. Esses seriam os projetos extra-pauta e mais duas moções, a moção 1073, de autoria do deputado Bruno Souza, e a moção 1074, de autoria do deputado Mauro de Nadal. Consulte, senhores líderes, se todos estão de acordo para discutirmos e votarmos as matérias na sessão de hoje. De acordo, presidente. De acordo, presidente. De acordo. Ok, deputado Ivanats, pela ordem. Eu só queria comunicar à casa o aniversário hoje da nossa querida Cléo, né? Cléo que faz aniversário hoje é a nossa princesa aqui da Assembleia, então a gente não pode deixar de lembrar o aniversário dela hoje, sempre era querida por todos nós, hein? Parabéns para a Cléo, em nome de todos os deputados e todos os funcionários da casa. Projeto de resolução 8.9/2021. Autor, mesa diretora, altera a resolução 7/2015, que dispõe sobre a instalação e manutenção de escritório de apoio à atividade parlamentar, adota outras providências com o fim de prever o reembolso de despesa com locação de imóvel para a instalação do escritório de apoio à atividade parlamentar e estabelece outras providências. Pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, Comissão de Finanças e Tributação e Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por maioria. Presidente, sim, eu peço só que conste em ata os votos contrários, por favor. Voto contrário, deputado Bruno Souza, e voto contrário, deputado Jessé Lopes. Em discussão e votação, projeto de lei 355.3/2021, autor, governo do Estado, autoriza a doação de imóvel no município de Mondaí, com pareceres favoráveis às comissões de Constituição e Justiça, Comissão de Finanças e Tributação e Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade.
Discussão e votação do projeto de lei 353.1/2021, autor Governo do Estado, autoriza a cessão de uso de imóvel no município de Concórdia, com pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, Comissão de Finanças e Tributação e Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação do projeto de lei 354.2/2021, autor Governo do Estado, autoriza a doação de imóvel no município de Xanxerê, com pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, Comissão de Finanças e Tributação e Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação do projeto de lei 351.0/2021, autor Governo do Estado, autoriza a cessão de uso de imóvel no município de Vargião, com pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, Comissão de Finanças e Tributação e Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação do projeto de lei 326.9/2021, autor, Governo do Estado, autoriza a doação de imóvel no município de Videira, com pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, Comissão de Finanças e Tributação e Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação do projeto de lei 334.9/2020, autor deputado Carlos Humberto, altera o anexo 1º da lei 17.335 de 2017, que consolida as leis que dispõem sobre a instituição de datas e festividades alusivas no âmbito do Estado de Santa Catarina para instituir o Dia Estadual do Corretor de Imóveis. Pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Esta presidência encerra a presente sessão e convoca outra sessão extraordinária para as 16h41. Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão extraordinária em votação, redação final do projeto de resolução 8.9 de 2021, autoria mesa diretora. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de lei 355.3/2021, autor Governo do Estado, autoriza a doação de imóvel no município de Mondaí. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Em votação, redação final do projeto de lei 353.1/2021, autor Governo do Estado, autoriza a cessão de uso de imóvel no município de Concórdia. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Em votação, redação final do projeto de lei 354.2/2021, autor Governo do Estado, autoriza a doação de imóvel no município de Xanxerê. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de lei 351.0/2021, autor Governo do Estado, autoriza a cessão de uso de imóvel no município de Vargião. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de lei 326.9/2021, autor Governo do Estado, autoriza a doação de imóvel no município de Videira. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de lei 334.9/2020, autor, deputado Carlos Humberto. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1060, autor, deputado Jessé Lopes, cumprimentando o mestre Rangel Farias por ter oportunizado a participação do atleta Bernardo Graff no RFA Fight. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1061, autor deputado Dr. Vicente Caro Preso, cumprimentando o presidente do Conselho Regional de Fonoaudiologia da Terceira Região pelos 40 anos de reconhecimento da profissão de fonoaudiólogo. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1062, autor deputado Dr. Vicente Caro Preso, cumprimentando a equipe de Jaraguá do Sul, representada pela parceria CA JSECEL, pelo Troféu Geral de Armas Longas dos Jogos Abertos de Santa Catarina. Em discussão.
Não havendo quem queira discutir em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1063, autor deputado Felipe Estevão, cumprimentando a senhora Cláudia Prudêncio por ter sido eleita como presidente da OAB, sessão de Santa Catarina, em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1064, autor deputado Felipe Estevão, cumprimentando a Sociedade dos Amigos da Locomotiva a Vapor, Museu Ferroviário de Tubarão, pelo trabalho de resgate e manter a história da ferrovia no sul de Santa Catarina, em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1065, autor deputado Felipe Estevão, cumprimentando o cabo Juliano Barcelos, lotado no 7º PPT de São José, pelo ato de desprendimento e coragem no cumprimento dos seus deveres funcionais, mesmo estando em horário de folga na escala de trabalho, em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1066, autor deputado José Milton Schaefer, cumprimentando a IPAGRE pelos 30 anos de história, em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1067, autor deputada Paulinha, cumprimentando o prefeito de Monte Castelo pela eleição como presidente da Associação dos Municípios do Planalto Norte, em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1068, autor deputada Paulinha, cumprimentando o padre Davi Bruno Gedert pelos trabalhos paroquiais realizados na cidade de Correia Pinto, em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1069, autor deputado Jessé Lopes, cumprimentando os jovens atletas catarinenses pela participação nos Jogos Paralímpicos Escolares, em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1070, autor deputado Jessé Lopes, manifestando à Prefeitura Municipal de Florianópolis repúdio por condicionar a participação de adultos em eventos à comprovação de vacinação, instituído o passaporte sanitário no âmbito do município, em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por maioria. Em discussão e votação, moção 1071, autor deputado Júlio Garcia, cumprimentando os policiais militares, soldado Janquiel e soldado Nunes, pelo pronto atendimento e atuação que impediu o caso de tentativa de suicídio na SCC-445, em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 1073, autor deputado Bruno Souza, apelando à Câmara dos Deputados para que aprove a PEC 199/2019, que viabiliza a prisão em segunda instância, em discussão. Com a palavra, o autor deputado Bruno Souza. Senhores, o Brasil vive uma condição de descolamento da realidade em relação aos outros países da ONU. Segundo estudos, dos 194 países da ONU, 193 países permitem a prisão de condenados em primeira ou segunda instância. Adivinhem qual é o país que não prende ninguém após a segunda instância? Pois é, o Brasil. Infelizmente, nós. Isso é um descolamento da realidade, um descolamento que favorece aqueles ricos, poderosos, donos do poder, aqueles que conseguem ir até o último recurso, fazer os embargos protelatórios e serem condenados nunca. Estes nunca são tocados pela justiça. A justiça, dizem que é cega, entretanto, para esses é muito mais. O braço não atinge esses. Nós vivemos um descolamento, uma mudança no padrão recente de não prendermos mais condenados após a segunda instância, livrou diversos corruptos, condenados, pessoas que mereciam estar atrás das grades e hoje estão na liberdade, estão livres, estão podendo, inclusive, concorrer às eleições no ano que vem. Ou seja, isso é um descaso, é um acinte, é uma ofensa. Isso ofende qualquer um que quer um Brasil muito mais idôneo, justo, um Brasil que condene aqueles que merecem ser condenados, um Brasil que não fecha os olhos para os impunes, que não vira para o outro lado. Não, nós precisamos condenar estes. Está na hora de nós deixarmos de ser esse mar de impunidade que somos por aqui, para sermos um país sério, um país que diz que não, aqui não tem essa não.
de ficar recorrendo 20, 30 anos e nunca ser condenado. Por quê? Se nós não tivermos condenação em segunda instância, isso virtualmente significa não ter condenação alguma para quem consegue recorrer e tem recurso para isso. Portanto, faço esse apelo para que essa casa possa sinalizar a posição de Santa Catarina favorável à condenação em segunda instância. Eu raramente faço moções, mas esta é necessária. É necessária porque essa casa precisa se posicionar, precisa mostrar a sua posição favorável ao combate à corrupção. Essa casa precisa mostrar o seu posicionamento contrário à impunidade que reina no Brasil. Santa Catarina precisa liderar, precisa mostrar que aqui nós não aceitamos a impunidade reinante no Brasil. Precisamos dar uma sinalização e ajudar Brasília neste caso, pois hoje, justamente hoje, essa PEC está em discussão em uma comissão especial, que nós mandemos o recado. Não havendo mais quem queira discutir em votação, deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por maioria, Gisele. Não vai acompanhar o Bruno, pô. Aprovado por unanimidade. Moção 1074, autor deputado Mauro de Nadal, cumprimentando o desembargador João Henrique Blasi pela eleição como presidente do Tribunal de Justiça de Santa Catarina, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Requerimentos. Requerimento 2042, autor deputado Bruno Souza, solicitando ao presidente do IPREV informações acerca de impactos financeiros e atuariais do PLC 25.5/2021, em discussão. Presidente, só... Com a palavra, deputado Bruno Souza. Eu faço esse requerimento porque isso é algo bem importante que essa casa vai votar em breve e, se nós quisermos fazer um trabalho sério aqui, nós precisamos dessas informações. Nós estamos prestes a votar um projeto, mais um projeto acerca de regimes tributários. Entretanto, o projeto que foi enviado para cá, não há análise nenhuma de impacto orçamentário, de economia, o quanto custará essa migração para o regime incentivado, nada. E nós estamos chegando no final do ano. Acabamos de adentrar dezembro, lá para o dia 20, estamos acabando as sessões. Isso significa que devemos votar esse ano ainda. E iremos votar às cegas, nas escuras. Então é importante que o IPREV se manifeste o quanto antes para nós sabermos o que nós estamos votando aqui. Porque isso pode ter um impacto muito maior do que nós imaginamos. Eu levo muito a sério aqui o meu voto quando eu digo sim ou não. Por isso que eu quero essas informações e eu sugiro que todos nós nos atentemos muito nesse fato e nesses dados que nós não temos hoje. Muito obrigado. Não havendo mais quem queira discutir em votação, deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Esta presidência Presidente, comunica... pela ordem, rapidamente. Pela eu tenho uma moção 1070 minha, eu não sei se foi botada em votação e que estava na ordem do dia de hoje. Ficou para a próxima? Eu acredito que foi votado hoje, porque foram tantas moções aqui. Acho que foi na primeira leva, no início. Tá, depois eu vejo, então, desculpe. Depois eu vejo ali. Já verifico para Vossa Excelência. Um minuto. Foi votado, deputado, e por unanimidade ainda, com voto favorável do deputado Bruno Souza. E com voto favorável do Fabiano também? Também. Com as considerações lisonjosas do Fabiano. Esta presidência comunica que defere os seguintes requerimentos, requerimentos 2058 a 2082. Esta presidência comunica e encaminhará aos destinatários, conforme determina o regimento interno, as seguintes indicações. Queria pedir... Oi, deputado Samuel. Queria pedir, Vossa Excelência, que o requerimento... 2075, deputado Nildir Sareta, falei com o deputado para mim me associar e assinar junto com ele os cumprimentos ao doutor Márcio Dalpiva pela eleição dele da subseção da OAB em Concórdia. O doutor Márcio é uma pessoa extraordinária, é uma pessoa de um grande respeito, e acho que merece esse reconhecimento do deputado Sareta, do qual tem a concordância do deputado para mim assinar junto. Obrigado, deputado presidente. Peço a assessoria aqui com ele a assinatura do deputado Márcio Sopels.
Esta presidência comunica e encaminhará aos destinatários, conforme determina o regimento interno, as seguintes indicações. Indicações 2332 a 2338. Esta presidência registra com muita alegria o aniversário do nosso querido amigo Ivan Natz. Parabéns pelo seu aniversário. Da mesma forma, a nossa colega de trabalho e nosso braço direito aqui no plenário, a Cleo. A Cleo deve ter se ausentado, porque eu acredito que ela deve ter ido buscar um bolo, alguma coisa nesse sentido, né? Mas meus parabéns, parabéns também pelo aniversário, Cleo. Fim da ordem do dia, passamos às explicações pessoais. Pelo tempo de até 10 minutos, para uso da palavra, o deputado Bruno Souza. Boa tarde, senhores. Eu venho a essa tribuna para dar meus parabéns. Meus parabéns à Secretaria da Fazenda, que conseguiu fazer a proeza de aumentar os custos do pequeno empreendedor. Conseguiu a proeza de aumentar os custos para aquele que mais sofreu na pandemia para conseguir manter os seus negócios. Conseguiu aumentar em quase 10% o custo para o pequeno, que contribui para o Simples. Fez isso através de um projeto de lei encaminhado para essa casa, que eu chamei muito a atenção na época, falei muito disso à época, conseguimos até convocar o secretário para dessa tribuna dar explicações, pedi para ele, inclusive, perguntei, secretário, esse aumento de imposto é baseado no quê? O senhor tem algum estudo ou é no canetão? Ele falou, não, nada é feito no canetão, lá no canetaço, na secretaria. Eu pedi o estudo e até agora não recebi nada. Desconfio, então, portanto, que foi no canetaço mesmo. Mas eu quero mostrar para vocês. Eu quero mostrar o que os empreendedores, os pequenos empreendedores de Santa Catarina começaram a receber a partir desse mês. Por favor, pode botar na tela. Os empreendedores de Santa Catarina, os que contribuem pelo Simples, começaram a receber esse e-mail aí. Eles vão começar o ano de 2022 com um presentão encaminhado pela Secretaria da Fazenda e, infelizmente, com o aval dessa casa. Nós não podemos, gente, não podemos votar tudo que o governo manda para cá sem questionar o que estamos votando. Olhem só o que nós aprovamos aqui, um jabuti que estava no meio do projeto. Que prestem atenção nisso, porque nós aprovamos isso, um jabuti, não era temática do projeto, mas enfiaram lá no meio e aprovamos. Olhem aí, a Lei 18.241 instituiu a cobrança de antecipação de ICMS da entrada do Estado de operações provenientes de outras unidades da Federação, com mercadorias adquiridas para fim de comercialização ou industrialização, cuja alíquota incidente seja de 4%. As operações tributadas a 7 ou a 12 e ou alíquotas de outras empresas optantes pelo Simples não sofrerão alterações. Portanto, a partir de janeiro de 2022, quando sua empresa for realizar uma compra com algum fornecedor de fora do Estado, deverá ser verificado junto a este fornecedor se a alíquota incidente na operação será de 4%. Caso seja, deverá considerar um percentual de 9,09% de custo adicional na compra. Pois é, é isso mesmo. Nós agora, as empresas que comprarem de fora, que são optantes pelo Simples, mas pagaram um imposto de 4% na compra, vão ter que pagar um boletinho a mais de 9%. 9%. E nós aprovamos isso aqui. Nós demos o ok para isso aqui. Nós não podemos aprovar qualquer coisa que o governo manda para cá. Está cheio de jabuti. Temos que ficar atentos nessas coisas. Eu alertei, votei contrário, alertei que isso ia acontecer. E olhem o presentão que o pequeno empreendedor vai ter que começar o ano, pagando um boleto de 9% a mais, ele vai ter que pagar um aumento de 9% nos seus custos. É isso mesmo. A partir de agora, o pequeno empreendedor, o que mais sofreu, o que conseguiu sobreviver, porque grande parte quebrou, vai ter um boletinho adicional de 9,09% em cima do seu custo.
Ou seja, ele vai vender o produto, vai ter o preço do produto e vai ter mais um boleto de quase 10%. Ora, secretário da Fazenda, secretaria, ó. Parabéns. Ó, meus parabéns. Meus parabéns. Sempre inventando uma forma nova de botar a mão no bolso do catarinense. Sempre dando um jeito de tirar mais, de cobrar mais impostos, de botar a mão no bolso do catarinense cada vez mais fundo. É isso que a secretaria faz. E, infelizmente, eles são bons. Eles são bons nisso. Eles são bons em botar a mão no bolso do catarinense. Sempre inventando uma forma nova. Mas é uma ânsia em tirar, em cobrar, em pegar mais e mais dinheiro do catarinense que fez o catarinense hoje ser o maior pagador de impostos estaduais do Brasil. É isso mesmo. E nenhum estado se paga tanto imposto estadual per capita como Santa Catarina. Santa Catarina é o estado onde mais se paga imposto estadual per capita. Isso é que o que a Secretaria da Fazenda conseguiu fazer com o catarinense, tornar ele o maior pagador de impostos do Brasil. É isso que a Secretaria de Fazenda se empenha tanto. Por isso, temos que ficar atentos aqui. Eu sou independente aqui, há vezes que voto com o governo, porque às vezes precisa, maior parte das vezes voto contrário aqui, porque acredito que são medidas desnecessárias. Mas olha, mesmo quem é da base, tem que pensar duas vezes no que está votando. Tem que botar a mão na consciência e começar a se atentar com esse jabutis aqui, ó. Porque a consequência é essa aqui. A consequência é essa. Em janeiro, um boleto para o pequeno. Em janeiro, o pequeno vai pagar quase 10% a mais de custos naquilo que ele compra. Então, a gente tem que ter um pouquinho de consciência e nós temos que manter a nossa independência legislativa, que não podemos nunca misturar tanto, a tal ponto, os poderes, que nós aceitamos qualquer jabuti que nos enviam para cá. Eu não vou aceitar, vou continuar falando, e eu sei que muitos não devem estar gostando do que eu estou falando agora, mas é verdade, essa casa aqui chancelou isso aqui. Não com o meu voto, mas essa casa chancelou. Então, e agora? Como é que faz? Como é que faz? Quem é que vai lá fora falar com o pequeno agora, quando chegar o boleto? Como é que faz? Quem é que vai lá se explicar com o pequeno agora? Aí ninguém vai, né? Aí ninguém vai. O pequeno que se vire para pagar isso aqui. Então, eu lamento muitíssimo o que nós fizemos, mas essa iniciativa foi capitaneada por aquela secretaria que é o terror do catarinense, aquela secretaria que é especialista em tirar dinheiro dos outros. Infelizmente, a Secretaria da Saúde foi muito bem, mais uma vez, foi muito bem para o azar do catarinense e conseguiu criar mais uma forma de tornar a vida do catarinense mais difícil e mais cara. Muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado Bruno Souza. Próximo deputado inscrito, deputado Felipe Estevam. Vossa Excelência terá 10 minutos, deputado. Fico muito feliz de ver a minha Laguna e a nossa Santa Catarina ganhar um protagonismo tão especial a nível nacional. Será exibida uma reportagem no Globo Repórter falando de uma das pescas mais raras que tem no mundo, só acontece, segundo alguns estudiosos, em dois lugares do mundo, que é em Laguna, em uma cidade da África, se não me falha a memória, mas temos esse tesouro aqui, então eu fico feliz, radiante de ver a minha Laguna, cidade querida, ganhando esse protagonismo. Isso vai permitir mostrar as belezas naturais desse lugar que é encantador, e ao mesmo tempo evidenciando a pesca catarinense num programa de grande audiência, que é o Globo Repórter. E homenageio aqui aos pescadores que mantêm viva a nossa cultura da pesca artesanal, que também fomentam a economia, mas é cultural a pesca ali na Tesoura, em outros pontos ali de Laguna, ao entorno da Lagoa Santo Antônio. Então, vai ser evidenciado. Temos o vídeo ali pronto. Eu quero ver se consigo rodar aqui para os senhores ver. E foi muito especial recebido pela nossa equipe. Uma alegria. Praia da Tesoura, Laguna, Santa Catarina. Aqui neste local acontece um tipo raríssimo de pescaria. A cooperação entre pescadores e botos acontece ao longo de todo o ano. Até porque os animais vivem aqui. Mas ela fica mais intensa na safra da tainha. Nesta sexta, no Globo Repórter. Fiz questão de evidenciar, né? Eu nunca imaginei quando eu entoava o hino na Laguna, no meu período do colégio, deputado Berlanda, eu sempre entoava o hino da cidade, que dizia, minha Laguna,
cantarei tua história e os feitos de glória que ofertaste ao Brasil, e falarei das belezas sem par, deste céu, desse mar, dessas praias sem fim. Eu nunca imaginei que em cenário estadual eu conseguiria evidenciar as belezas de uma cidade tão especial. Tenho orgulho por esse chão que me viu crescer. Claro que como deputado a gente trabalha por toda Santa Catarina, mas sempre aquele carinho pela nossa cidade natal. Então Laguna terá esse destaque nacional. Parabéns a você, amigo pescador lagunense e catarinense de um modo geral, que mantém viva a nossa cultura e ao mesmo tempo também trabalha, leva o pão para a sua mesa e fomenta a economia de Santa Catarina. Eu finalizo evidenciando talvez um dos maiores avanços da história da pesca artesanal, ou melhor dizendo, um dos maiores investimentos da história nasceu aqui. Nos debates, eu sou o presidente da Comissão da Pesca e junto com os demais parlamentares começamos a debater sobre pesca, evidenciar pesca, e aí nasceu um projeto que foi ao governo do Estado, que entendeu a importância e a relevância de investimento no segmento, e agora 28 milhões de reais foram investidos num projeto que se transformou no SC Mais Pesca, e aí cada prefeitura pôde protocolar um projeto de até R$1 milhão para investimento. Os investimentos vão ser em mais variados segmentos, DEC, melhorando a estrutura para a logística do pescador, desde benefício aos pescados, para que ele não venda preço de banana, mas ele beneficie o pescado, ele também empreenda, ele não seja apenas o pescador extrativista, mas ele também invista no beneficiamento do produto, e ele seja um empreendedor, ele seja um empresário, começa a investir no produto que ele pesca no mar, e a gente quer fomentar o segmento ainda mais. Então, o SC Mais Pesca vai investir 28 milhões de reais, e eu aproveitei esse momento de alegria para nós, para evidenciar ainda mais o avanço. Um abraço a todos, e a gente segue aqui trabalhando firme e forte para construir a Santa Catarina que a gente merece. Obrigado, deputado Felipe Estevam. Próximo deputado, deputado colega de partido, Ivan Nates. Vossa Excelência terá 10 minutos, Ivan. Deputado Ivan. Senhor presidente, senhores deputados, que nos acompanha pela TV Legislativa, pelos canais da Assembleia, presidente Berlanda, ontem foi um dia especial para o Partido Liberal, para o projeto do partido para as eleições do ano que vem, a filiação do presidente Bolsonaro à nossa legenda. Uma cerimônia com cerca de 200 convidados, 250 convidados aproximadamente. O presidente Bolsonaro se comprometeu a continuar defendendo as pautas do crescimento do Brasil, da valorização da pátria, da valorização da nossa bandeira e dos caminhos que nós temos que seguir rumo ao desenvolvimento e rumo às pautas que o país precisa enfrentar. Foi um momento muito importante para o PL, um momento muito importante, não só porque o senador Jorginho Melo foi o protagonista dessa filiação, mas foi um momento de dar ao presidente Bolsonaro a oportunidade de disputar as eleições presidenciais por um partido sólido, um partido que é o terceiro maior partido na Câmara dos Deputados, um partido que terá a candidatura praticamente em todos os estados da federação, com candidatura própria, e um partido que está em todas as unidades da federação com a possibilidade de estampar o 22 no peito, que agora é o número do presidente Bolsonaro. Ontem mesmo nós tivemos a filiação de diversos ministros ao nosso partido, e a filiação desses ministros ao nosso partido mostra que Santa Catarina começa a ter uma linha direta com o governo federal. Santa Catarina começa a caminhar diretamente com o governo federal. Quanto mais ministros no nosso partido, obviamente que mais as portas se abrirão para Santa Catarina. Enfim, é um momento de alegria, um momento de festa, o Partido Liberal está em festa. Nós já podemos receber hoje
muitos contatos de filiação partidária. Muitos prefeitos, muitos vereadores, muitos líderes comunitários, agentes políticos que já procuram a sede do Partido Liberal, os deputados do Partido Liberal, os vereadores do Partido Liberal, para avançar na filiação do nosso partido. E nós sabemos, senhores deputados e quem nos acompanha, que tem muita coisa para fazer, né? Muita coisa. O país vive ainda muitos desafios. Mas nós tivemos a experiência de ter, pela primeira vez, um governo de direita comandando o país. Um governo literalmente de direita, com pautas conservadoras, com pauta da família, com pauta da pátria. E, assim, extraordinariamente, um governo que não se lameou em escândalos, um governo que não saiu por aí com manchetes de corrupção, com prisão, sabe? Com afastamento de ministros, tudo aquilo que a gente viu em tempos passados. Um governo que marca a sua trajetória pela luta em defesa dos brasileiros, em defesa do país, em defesa da nossa pátria, em defesa da nossa bandeira. É verdade, disse ainda há pouco, nós temos muito para fazer. A inflação toma conta não só do Brasil, toma conta dos países ricos, né? Países europeus que nunca tiveram experiência de ter inflação hoje, sofrem com a inflação. A pandemia, ela colocou uma nova experiência em todos os governos do mundo. O Brasil trabalhou para vacinar todos os brasileiros que quiseram ser vacinados. Um custo extraordinário para a manutenção da saúde dos brasileiros. Isso impediu o governo de avançar em pautas importantes que são fundamentais para o país. A pandemia atrapalhou muito os planos do governo Bolsonaro. Mas nós vacinamos todos os brasileiros, não faltou recursos para as prefeituras, não faltou recursos para os estados. O que pôde ser feito, foi feito. E, repito, do governo federal não se viu atos de corrupção, de roubalheira, de compra de equipamentos que não foram entregues. O governo federal passou construindo, durante a pandemia, aquilo que podia ser feito. E tem muita coisa para fazer ainda, e nós vamos fazer no próximo mandato do presidente Bolsonaro. Todos os ex-presidentes tiveram 8 anos para governar o Brasil. Não é justo que o presidente Bolsonaro tenha praticamente 2 anos, se a gente discutir os 2 anos de inexistência do governo, que foi o processo de pandemia, né? O governo praticamente só pôde se construir no primeiro ano, que foi o ano de experiência, e agora no segundo ano, que é o ano de pagar a conta da vacina. Então, nós precisamos dar uma chance para o governo Bolsonaro, precisamos dar uma chance para o governo de direita. E, como disse ontem o presidente Bolsonaro, existem muitos traidores no processo, muitas pessoas que traíram o presidente Bolsonaro, muitas pessoas que se elegeram nas costas do presidente Bolsonaro, muitas pessoas que se disseram fiéis seguidores do presidente Bolsonaro, pessoas que se disseram candidatos do presidente Bolsonaro, que ascenderam o poder, chegaram ao poder, conquistaram seus espaços e que, na primeira oportunidade, viraram as costas para o presidente Bolsonaro. Na primeira oportunidade que tiveram, se afastaram da pauta conservadora, da pauta da família, da pauta da pátria. Nas primeiros debates que aconteceram no Congresso Nacional, para a construção daquilo que o presidente Bolsonaro prometeu, as pessoas se esvairaram, sumiram, deixaram de fazer a defesa da pauta pelo qual nós sabemos o presidente Bolsonaro e a direita luta para implementar no Brasil. Então, são os traidores. E os traidores não devem ser esquecidos, porque, como se disse ontem e já se disse na política, a política perdoa uma traição, mas não perdoa o traidor. E o traidor não será perdoado por nenhum de nós, nenhum dos catarinenses, nenhum dos brasileiros. Então, foi um ano de adaptação, um ano de construção, e agora nós vamos avançar nas pautas
que o Brasil precisa construir para enfrentar esse grande desafio, que é o crescimento, principalmente em infraestrutura, a desestatização e o avanço, né, das políticas públicas de valorização da nossa economia. Então, seja muito bem-vindo, presidente Bolsonaro, nós do Partido Liberal, eu, deputado Berlanda, deputado Lima, deputado Márcio, deputado Maurício Kudillac, o senador Jorginho Melo, os nossos presidentes de partido aqui no Estado de Santa Catarina, nossos vereadores, os nossos filiados, nós estamos todos, mas todos, muito felizes com a sua vinda, muito felizes mesmo. E, para que não reste dúvida, o PL está aberto para qualquer líder partidário, qualquer deputado que queira se filiar ao nosso projeto, qualquer pessoa que queira disputar as eleições pela nossa sigla, deputados de outras agremiações que queiram se juntar no projeto, nós estamos abertos a todos. Deputado Berlanda, Vossa Excelência testemunha, o PL não tem veto. O PL não tem veto. E esse é o caminho que nós vamos construir nas eleições do ano que vem. Nós já temos o nosso candidato, o senador Jorginho Melo, e nós estamos construindo a oportunidade de fazer uma alteração no governo de Santa Catarina a partir de 2023. E a presença do presidente Bolsonaro vai nos ajudar a construir essa nova caminhada. Então, seja muito bem-vindo, presidente Bolsonaro. 22 no peito, é tigre. É tigre. Agora, presidente Bolsonaro, é tigre. É time do Tigre 22. Muito obrigado. Obrigado, Ivan Nates, deputado Ivan Nates, parabéns pela fala. Seja bem-vindo, Jair Messias Bolsonaro, partido que recebe um presidente da República. E parabéns ao nosso senador Jorginho Melo pela articulação junto aos demais líderes do nosso PL, prefeitos, vice-vereadores, deputados, enfim, toda a família PL do Brasil. Finalizando explicações pessoais, esta presidência, antes de encerrar a sessão, convoca outra ordinária para amanhã no horário regimental. Está encerrada a sessão. Um abraço.